aqui, esse local que vocês estão vendo é um estúdio localizado aqui na Barra Funda, em São Paulo, na cidade de São Paulo. E o projeto teve três dias para essa montagem, né, do cenário. Enfim, Primeiros dias montando, né, montando o equipamento, o cenário. William, pendura esse negócio um pouquinho mais pro lado, entendeu? Vem um pouquinho mais pra cá, mano. Terceiro pra gravação. A gente tá passando som aqui com o pessoal e mais tarde a coisa vai acontecer. Tá. Violão e a voz nossa pra ele. Pode vir um pouquinho mais aqui no motor. Junior, você não começou a fazer monitor ainda, né? Ainda não. Tá. Monitoração todo mundo de fone, algumas caixas só de referência pra não ter muito vazamento. Então, tá. Passa bem. Toda a banda. Beleza. Ok? Eu tenho mais o que fazer, será que você me entende? Quero um amor decente. O negócio era pra ser totalmente e simplesmente só voltado a internet, a conteúdo fechado para internautas, e na verdade tomou uma proporção muito bacana e virou mais um show da dupla Fernando Sorocaba num perfil diferente, que você não vai encontrar na estrada aí ou em outros locais, porque é o perfil voltado para essa coisa intimista, para essa coisa próxima, né? E eu acho que vai ficar um material bem legal, né, Fernando? Vai ficar diferente do que tem dentro do mercado do sertanejo, né? Surpreendeu, porque a gente viu na maquete, né, e a coisa cresceu demais. Ó, da banda do Fernando Sorocaba estão presentes no show de hoje o Betinho, que é violinista e gaita de boca, praticamente meu sombra. Perfeito. Vamos passar aqui então? Ok. Marco Salina, que é o baixista da banda, que viaja na estrada com a gente, já gravou com Bala de Prata também. Está presente também o Paulinho. Paulo Perim, que toca steel guitar, enfim. É um grande músico aí, um músico diferenciado no Brasil, porque toca instrumentos que não estão muito habituados. Não é muito normal. Não é muito normal. Tipo ele também não é muito normal, não. Cuiabana, tudo bem? E alguns músicos convidados, o percussionista, o Laércio da Costa. Como eu disse, no show a gente não costuma usar percussão, mas para esse projeto, que é um lance bem acústico. Tá o Orlandinho também. Esse é um músico muito especial, porque tá ajudando nos arranjos junto com a dupla Fernando Sorocaba, porque a gente tem essa coisa de produzir o nosso próprio material. E o Orlandinho é uma pessoa que tem a linguagem do Fernando Sorocaba. Com certeza. E assim, a gente tem uma transmissão aí de ideias muito rápido. Então a gente pensa em alguma coisa, um estilo de arranjo, enfim. Às vezes faz até na boca o barulhinho, ele já, puf, ele cutuca. Inclusive ele tá ali atrás, afinando essa viola, faz 40 minutos ele tá cutucando nessa viola. Então tá aqui o Orlandinho. Enfim, o time tá completo aí, tá bem bacana e diferente. A sonoridade vai ser especial. O doce do seu beijo enfeitiçou meu coração. Em termos de repertório, a gente vai fazer algumas músicas que tá na boca da galera aí, que acabou tomando uma amplitude legal. E algumas composições novas também, né, Sorocaba? Tem quatro inéditas que vão vindo com tudo aí. Na verdade, são músicas que a gente tá acreditando bastante. Volta logo pra São Paulo, ou eu vou pra Madrid. Gente, nesse projeto nós confiamos a parte da produção desse show. De áudio principalmente. Né? De áudio principalmente, ao Ivan Miyazato, que é uma grande pessoa que mora no coração da dupla Fernando Sorocaba. Então tudo que vocês ouvem por aí de Fernando Sorocaba, os CDs passados, tudo foi mixado por esse japonês. Ele quer abraçar o mundo, Sorocaba. Ele quer, daqui a pouco ele tá em México, ele tá impossível. Vai lá, japonês. Esse é o terceiro trabalho que eu tô fazendo com o Fernando Sorocaba. A gente teve essa oportunidade de ter uma parceria muito legal desde o primeiro DVD. Em seguida a gente fez um CD só de estúdio. E agora pintou essa ideia que era para ser uma coisa mais simples, uma coisa um pouco mais recatada, mas acabou que tornou um grande DVD, um grande trabalho e vai dar um grande resultado. E não seria se são... Era para ser um produto voltado à internet, sem grandes
frescuras, entre aspas, em termos digitais da câmera, enfim. E o Catatal, que é uma pessoa maravilhosa, que a gente já conhece, conterrâneo lá do Paranazão, da onde a dupla Fernando Sorocaba nasceu e cresceu em termos musicais. Então, fica aí na mão. Ele pintou no projeto. Tá aí, graças a Deus, agora vai sair um negócio bem bacana. Super qualidade aí, nosso amigo Catatal. Fala aí, Catatal. Fala aí, rapaz. Bom, o projeto começou pra internet, né? Todo mundo já deve ter falado isso. Mas ao longo do desenrolar dessa produção aí, a gente viu que a proporção ia ser maior. Um cenário excepcional, uma luz que tinha todo o potencial pra virar um DVD. E o vídeo não podia ser diferente. Então a gente teve que correr atrás, a gente ampliou todo o processo de vídeo. Todas as câmeras que você for passar, essa 7 aqui que você vai passar, tenta passar o carro por aqui. É simples. É verdade. E a gente já foi além até, a gente conseguiu gravar em HD. A gente fez todo um processo de planejamento de câmeras, a gente colocou mais traveling. Nossa paixão desmoronou, está você não viu. Sua casa caiu. E a gente colocou grua dentro do estúdio. É demais. Demais. Contratamos cinegrafistas de renome. Quando for teu estilo, ele vai entrar. Quando não, ele vai ser importante entrar. A gente tinha que explorar todo esse lance de acústico. No quero mais mi coração. E a gente colocou algumas peças então penduradas na frente da câmera pra gente poder descortinar. Eu tenho mais o que fazer aqui, você me entende? Eu mesmo que cortei. Eu fiz a direção de TV também lá. Ô Carlinhos, manda uma luz ali. Pra ver a cor da camisa. 4 no ar. Antes de começar a gravação, sempre surgem alguns problemas que a gente tem que tentar contornar, né? E aí? Eu tava até comentando com o Ciro, cara. Eu sei que você já pensou em tudo isso, mas eu não curto muito daquele ângulo de baixo. Você acha que rola? Escura, né? Escura. Beleza. É um roxo bem... Não precisa de troca de roupa, não, né? Assim, é? Não, né? Não. Então, gente, é isso aí. Depois de tanto trabalho, a gente vai realmente começar aí. Vamos tocar a viola e fazer a coisa acontecer. Espero que a galera curta de montão aí, viu? Meninas, pode entrar, por favor, aqui, ó. Só porque eu te larguei fica fazendo show. Barraqueira demais. Tá melhorando. Bem rápido. É o famoso choque. É, Eduardo. Então, o que que acontece? Vocês foram pessoas convidadas, entendeu? Não adianta ter gente muito alta aqui na frente e baixinha lá atrás. O cara tem moço, já pode, cara. Pode. Vambora? Expectativa boa. Quanto menos gente, mais preocupante. Atenção! Falei pra ela, ela me ouve sem ignora. Ai, ai, joga seu charme e vai embora. Ela é demais, demais. Segura a perna, Gil. No ar, até o final. 3 no ar. É, moçada. Alô, Leboqueta! É, Leboqueta! Como é que tá? Show de bola, hein? Chega aí, João Neto e Frederico. Vamos fazer a grande delegada, né? Desse jeito não dá pra aguentar. Dos nossos grandes amigos Fernando e Sorocaba. Famosos Boca de Sacola. Boca de Sacola 1.
Que boca 18. 18. É muito fácil e ao mesmo tempo muito difícil. A gente adora esses meninos, não só a gente, mas o Brasil inteiro com certeza adora esses garotos. A gente ficou muito feliz, muito contente de poder participar desse novo projeto desses meninos que a gente adora tanto, com a música Delegada aí, contando a história de várias meninas aí, desse jeito, né? Que investigam a vida da moçada, dos homens. A gente ama essas mulheres de qualquer jeito. Eu me rendo, mas para de quê? Mais alto. Qual? Que saudade, amor. Não aguento mais meu coração. Vamos, tchau, galera! Ela devasta a minha. Olha, realmente foi maravilhoso estar gravando esse DVD pra vocês, né? Superou nossas expectativas, um projeto muito intimista, onde as pessoas ficam cara a cara com o artista, né? A gente tocou um pouco dos nossos sucessos e algumas músicas inéditas que vão marcar na carreira do Fernando Sorocaba. Então, obrigado de coração, porque assim foi inexplicável. De parabéns, Ivan Meazato, Zeca Ratu, enfim, Cacildo, Fernando Hiro. É o Carlinhos da Spectrum. Deixa mais um pouco. E o projeto quase todo foi mudança de cor, não teve muito movimento, muito pisca-pisca. E foi esse projeto simples, porém cenográfico, mais cenário, uma luz bem criativa. Eu fiz toda uma linguagem de menus, de interfaces, dando essa suavidade do acústico. Essa coisa gostosa, aconchegante, bem clean mesmo, e era a ideia do projeto. E eu acho que isso integrou bem o DVD como um todo. Obrigado, viu, gente? Na verdade, como eu disse, esse projeto cresceu demais. É um projeto que está marcando história junto à dupla Fernando Sorocaba. Eu acho que a história da música sertaneja também, pelo formato que as coisas estão acontecendo aqui em cima do palco, musicalmente falando. Então é um projeto muito autoral, um projeto que a gente está botando muita fé. E eu sei que vai deixar um gostinho de quero mais, porque o pessoal quer ver o Fernando Sorocaba atuando no palco, enfim, com grandes plateias. Mas logo mais está saindo esse grande DVD, que vai ser um DVD com muita pegada mesmo, que é esse DVD que deve ser gravado no ano de 2010, agora da dupla Fernando Sorocaba. Obrigado de coração e o pessoal venha curtir o nosso DVD aí, porque esse material ficou bem bacana. Valeu, gente. Valeu.